Salve, salve galera, Marcelo do canal iFood Goiânia. Olha galera, eu rodo no Argo. Ontem eu percebi um assovio no motor. Às vezes assobiava, às vezes não. Aí hoje fumaçando também, saindo muita fumaça branca, né? E o carro não estava esquentando nem nada. Aí eu andei pesquisando no YouTube, fui ver essa borrachinha aqui, ó. Olha, furou. Quando fura, aí sai um pouco de óleo, aí sai fumaça. Tá vendo aí, ó? Aí eu já comprei já R$ 40 que eu paguei lá na GT Autopeça. O rapaz tá trazendo aí. E eu mesmo vou trocar. É só com a chavinha 10 você consegue tirar isso aqui, ó. Dois parafusinhos ali, ó. Com a chave 10. E depois você tira essa tampinha aqui, ó. Essa tampinha vai aqui em cima. Agora cuidado para não quebrar essas travinhas, viu? Muito cuidado, ó. Para não quebrar essa travinha. Você mesmo troca e vai gastar apenas uns R$ 40. Eu não sei quanto que é aí na sua cidade, mas é muito barato, viu? E problema resolvido. Eu tava até preocupado pensando que é alguma coisa no motor, mas não é, graças a Deus. É só isso mesmo. Vídeo curto aí, galera. Vamos para a luta. Quem não é inscrito, inscreve, deixa o like e até o próximo vídeo.